O objetivo do homem, o mínimo denominador comum de todas as suas atividades, o princípio dinâmico da sua existência, tem sido procurado durante muito tempo. Se essa resposta fosse descoberta, seria inevitável que dela fluíssem muitas outras respostas. Ela explicaria todos os fenómenos do comportamento, levaria à solução dos maiores problemas do homem e, acima de tudo, deveria ser funcional. Considere todo o conhecimento como estando baixo ou acima de uma linha de demarcação. Tudo o que está acima dessa linha é desnecessário para a solução das aberrações do homem e dos seus defeitos gerais, e não é conhecido com precisão. Pode-se considerar que esse campo de pensamento abrange coisas como a metafísica e o misticismo. Pode-se considerar que abaixo dessa linha de demarcação está o universo finito. Todas as coisas do universo finito, sejam elas conhecidas ou ainda desconhecidas, podem ser sentidas, experimentadas ou medidas. Os dados conhecidos no universo finito podem ser classificados como verdade científica, depois de terem sentidos, experimentados e medidos. Todos os fatores necessários à resolução de uma ciência da mente foram encontrados dentro do universo finito e foram descobertos, sentidos, medidos e experimentados e tornaram-se verdade científica. O universo finito contém tempo, espaço, energia e vida. Descobriu-se que nenhum dos outros fatores eram necessários à equação. O tempo, o espaço, a energia e a vida têm um único denominador comum. Como analogia, poder-se-ia considerar que o tempo, o espaço, a energia e a vida tiveram início em algum ponto de origem e foram mandados continuar na direção de algum destino quase infinito. Só lhes foi dito o que fazer. Eles obedecem a uma única ordem, e essa ordem é sobreviver. O princípio dinâmico da existência é a sobrevivência. Pode-se considerar que o objetivo da vida é a sobrevivência infinita. Pode-se demonstrar que o homem, como uma forma de vida, obedece em todas as suas ações e propósitos a um só comando: sobreviver. Não é novidade que o homem está a sobreviver. Que ele seja motivado apenas pela sobrevivência é uma ideia nova.